dia, galera. Aqui Bela. E aqui o Fred. Vamos comer agora. Os cachorros estão agitados. Fica! Fica! Deixa eles ficar calmos para poder comer. Volta, volta, senta. Volta, senta. Senta. Ela é a mais agitada. Volta os dois. Volta. Vou ensinar aqui como tá a ração, o comportamento dos dois, né? Belinha, fica. Fica. Fred vem. Aí o Fred vindo. E a Belinha vai assistir. Volta. Volta. O Fred tá comendo. E a Bela tá lá. Assistindo. Só petiscos. Chamar a Bela. Belinha, vem. Bela veio. Aí estão os dois comendo. Vou pegar um ângulo para pegar os dois. Agora é meio-dia, a hora do almoço deles. Fica a dica no comportamento, você pode ver que eu como com ela, pela ração, ela não pode, vem aqui no Fredão, como com a ração, e o Rosa também, dois super educados, comendo só ração aí os dois, né? Dia 15 agora completa 3 meses. Estão bastante saudáveis. E aí, galera, quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Quando tiver mais vídeos, vai estar a notificação aí no seu celular. Então, galera, come o resto. E uma dica também, quando eles acabarem de comer, retire a vasilha, lave, não deixar a vasilha exposta com comida. Volta, volta pra lá, volta pra caixa, pra dentro. Isso. Fredão tá comendo. Belinha acabou, volta. Volta, não pode. Volta. Volta pra lá. Fica aí. Fred. Fred. Não acabou ainda. Fica. Fica lá. Primeiro fica olhando o Fred terminar, não invadir o prato do outro. É uma dica bastante legal. Acabou, tirou o prato. Então, em seguida eu vou lavar. E ela fica ali agora tranquila. Almoçou,
fico olhando o companheiro comer. O Fred tá um pouco mais magro do que ela, 400 gramas. Mas tá saudável. E é isso aí, galera. Fica a dica aí. Super legal. Quem gostou, deixa o like. Se inscreva no nosso canal. Até mais.